E tu vai tocar no show de talentos, Vitória. Estão ansiosos? Gente, vamos lá. Charlene! O que que o apresentador está fazendo? Sadinha, Léo, aproveita! Pessoal lá embaixo, como vocês estão? Acho que isso foi um mal, né? Ah, eu tô tentando, né? Vocês que não estão trabalhando. Ah, eu não tenho culpa. Eu tô aqui com os meninos, o Mikael. Mikael. Errou! Errou! Olha aí, olha o meu. Matheus, Matheus Schumacher. Mais alto, porque aqui não tem microfone.